Agares, ou Agrias, é a segunda entidade de uma lista de 72 descritas pela primeira vez na arte de Goécia, fragmento de um grimório medieval, conhecido como a Chave Menor de Salomão. Agares é um duque na hierarquia infernal, que está sob o poder do leste e manda nas partes orientais do inferno e em 31 legiões de demônios. Aparece na forma de um belo homem montado em um crocodilo com um falcão em seu punho, ou então na forma de uma bela mulher de cabelos loiros, possuindo comportamento suave. Outra descrição informa sua representação como um ancião decrépito e mal encarado, sendo esta a forma assumida quando se manifesta fisicamente nas evocações, sendo o demônio do dia e foi da ordem das virtudes. Ele tem o poder de conceder rapidez, causar tremores, terremotos, quebrar dignidades espirituais e temporais, ensinar línguas, sentindo particular prazer na hora de ensinar expressões pejorativas, imorais e proibidas. Também tem a habilidade de trazer de volta coisas que se foram e a capacidade de encontrar pessoas fugitivas. Agares rege sobre as pessoas simples, que são a voz do povo comum e de residência do inferno. Sua posição é semelhante a um homem perfeito. Ele persegue e destrói espíritos inimigos e pode provocar a queda de importantes homens, levando-os a perder a sua posição pública, a honra e o respeito dos outros, incitando também a dança. Agares se apresenta de maneira amigável para aqueles que demonstram interesse em adquirir conhecimento. Porém, é capaz de iludir e manipular aqueles que recorrem a ele apenas pelo poder. O simbolismo de sua imagem montada em um crocodilo e um falcão na mão mostra seu poder de conhecer as coisas e ver além do alcance. Abre parêntese. O falcão, animal que observa o mundo das alturas, com voo célere e botas ágeis sobre as presas na terra. Fecha parêntese. Também consegue resolver problemas de maneira rápida, controlar as paixões e tensões provocadas pela insegurança, dúvidas e preocupações. Sobre o crocodilo, Agares comanda o animal passional, limitando o lado irracional daqueles que recorrem a ele. O crocodilo também representa a aniquilação e a morte definitiva. Por conta disso, este espírito é convocado para destruir reputações. Acreditava-se que o crocodilo era capaz de destruir seres em todos os planos, obliterando almas e possuindo inclusive a capacidade de devorar o ritmo do tempo para que este não passasse. A associação deste demônio, tanto pelas características do comportamento quanto pela possível origem do nome, com a escrava de Sara, Agar, oferecida a Abraão para que este concebesse um filho por conta da infertilidade de Sara. O mito combina com a capacidade do espírito Agares, capaz de levar a infâmia e a fama de acordo com os desígnios então orientados. Também colabora para que a visão opere
e permita ver, além do desespero e das paixões, como o poço do deserto, e de se fazer escutado, o que faz com que a comunicação opere, transpondo barreiras físicas e mentais. Para a evocação deste ser, ofereça velas verdes, devido à hierarquia, azuis, devido à regência de Júpiter sob a estrela Algol, pretas, devido ao aspecto saturnino do crocodilo, ou vermelhas, devido à energia e rapidez, junto a ingredientes estimulantes, como café, canela, pimentas, guaraná, ginseng e etc. Entre as possíveis origens deste ser, antes de sua aparição como um demônio na Goécia, pode ser citada a etimologia de Agares, como filho de Agar, ou filho da estrangeira. Na Bíblia, Agar, ou Agar, é a serva egípcia de Sara, que tem um filho com Abraão, chamado Ismael. Posteriormente, Sara, que era estéril, milagrosamente dá à luz a Isaac, causando a expulsão de Agar e seu filho Ismael para o deserto. Outras associações podem incluir os diversos agreus da mitologia, principalmente o herói, que em algumas ilustrações é visto montando um crocodilo, a estrela Algol e a criatura Ghul, com suas características de rapidez, agitação e intensidade. O crocodilo, sobre o qual Agares monta, pode estar relacionado às águas do Nilo, indicando sua possível origem egípcia. Caso goste de nossos vídeos, considere se inscrever em nosso canal, dar o like e compartilhar o vídeo para fortalecer nosso trabalho. Aceitamos opiniões e críticas construtivas acerca do nosso trabalho e também sugestões para futuros conteúdos. Muito obrigado, grande abraço e até a próxima.